Eu esqueci de deixar em stand-by. Mas tudo bem. Tudo bem, sabe por quê? Porque começou. Tá meio alto. Pô, última vez. Uma Splash Fest. Mori Towers! Adoro. Shift Station tá show de bola. Olha como estão essas waifus. A Marina em particular tá brilhante. Ô, porra. Mano, olha que da hora. Elas são muito da hora. Ai, eu vou sentir saudades disso. Pois bem, último Splash Fest, hype! Eu tô aqui de robô do Bolsonaro fazendo cosplay, porque esse capacete é mó da hora. Boa arte. E esse é o último Splash Fest, né, cara? Now the second day for 8 hours remain. Está acabando a Splatfest, as Splatfests. Eu joguei um pouco, eu tô com um ranking de Defender. Então, né, falta pouco. Deixa eu ver o que temos de roupas. Ah, essa camiseta é charmosinha. É bem tipo neutra. Nossa, essa jaqueta. Meu Deus do céu, que da hora. Eu total comprei essa jaqueta. Chamada essa máscara. Estilosos esses tênis. Pegou um bom tênis. Neutro assim, preto e tal. Tipo, eu estou sempre com o mesmo tênis, então. Acho que eu vou comprar esse daqui, gostei. Tá, vamos botar pra fuder aqui. Eu preciso dar uma olhada nos níveis de som só. Acho que tá ok. Ai, waifus. Vamos lá. Agora que eu vi que estava dando play na minha live aqui no Twitch. Ops. Engraçado, agora toda vez o Twitch me dá qualidade para mudar. Será que eles aumentaram o servidor deles e tal? Na época que eu tava fazendo live sempre, eles nunca me davam porra da qualidade e agora eles não. Vai entender. Ainda tá o zumbidinho, aquele zumbidinho gostoso. Mas, opa, Luiz. Order Queen. Nossa, Luiz e uma Queen. Bom, se bem que eu também sou uma Queen. Agora que eu parei pra pensar nisso. Porque minha personagem é uma menina. Como sempre, Splatoon se peidando. Uma coisa que eu percebi é que aparentemente Chaos vai ganhar por popularidade. Pelo menos na internet, assim, sempre que a galera faz tipo votação no Twitter, assim, tipo, ah, qual. Caralho, mano! A internet tá fluindo, o que que tá acontecendo? Toda hora que
as pessoas fazem votação no Twitter, essas coisas assim, que você tá ganhando. Tipo, 60, 40%, assim, sabe? Então, tô um pouco triste. Porque, tipo, o Chaos ser o mais popular faz total sentido, né? O problema é que representa Pearl. Aí fode, né, mano? Eu não quero dar votos pra Pearl, eu gosto da Marina. Se bem que na última Splatfest, também teve essa, né, grande divisão aí das pessoas que eles gostavam. Opa! E aí, Clara e Guilherme, tudo bem com vocês? Cara, ninguém mandou a Pearl ficar no time errado, sabe? A Pearl tinha que ser Order do jeito que ela é. Se bem que assim, pelo menos a personalidade bate. Só que tipo. Ah, mano, eu falei, eu vou. Eu sou Team Order 100% pela Marina. Não quero nem saber. Aí. Aí, porra! Não, nem vem, né? Nem pensa com o pau porque ela é 2D. Eu só gosto da minha waifu e eu quero. Ah, é óbvio que saiu o maluco do nosso time. Mega versus Mega. Ah, já vamos perder, mano. Ontem tava, tipo, horrível a conexão, assim. Toda hora eu tava caindo com um time, tipo, com pessoas a menos e tal. Teve vezes que chegou a ficar dois a menos, sabe? E, tipo, olha esse lag, mano. Tá dando um lagzinho foda aqui, hein? Quando eu atiro pra pintar o chão. Pelo menos a música dessa Splatfest é boa pra caralho. E a tinta, ela, eu não sei se dá pra ver pela stream, eu acho que dá, mas ela é bem prateada. E a tinta deles é bem dourada. Tipo, isso eu achei style demais. Ai, caralho! Bosta. Vai morrer. Não morreu. É, a gente tá em danger, óbvio, tá. Um maluco a menos. Se não me engano, essa é uma música de luta de boss da campanha. Aliás, essa Splatfest me fez jogar. Esses dias eu tava no trabalho, eu comecei a campanha Splatoon 2, né? Porque eu nunca tinha jogado, por incrível que pareça. Ela é meio ok mesmo, assim, sabe? Tipo, a parte de história, digamos assim, né? Tipo, a parte de sei lá, de, tipo, motivação dos bagulho e tal, é legal. É charmosa. Mas na prática eu acho meio de jogar, porque é mais tipo plataforma tal, né? Não é muito interessante. Olha, Clara, eu não vou nem dizer que eu sou o pior Mega por causa do meu time, porque eu sei que eu sou o pior Mega de qualquer jeito, assim, tipo. Nesse jogo, eu não sou muito bom, não. Mas eu tento. Eu quero cair no Murray Tower de noite, porque. Ai, caralho, eu não vi esse maluco. O Omega me matou. E ele é caótico. Mano, essa música da Splatfest tá me deixando muito triste, porque não vai ter mais Splatfests. Tipo, eu tô genuinamente muito, muito chateado. Tipo, eu sabia que o fim ia chegar eventualmente, mas eu não esperava que fosse tão. Fala tão cedo, né? Mas não, esse jogo já tem, tipo, 2 anos, mano. Então, ele tem uma boa run. Eu posso jogar bem mesmo, mais importante? Obrigado. Me sinto honrado. Cara, lembra quando a gente contava o inglês que eu usava? Bons tempos, né? Nossa, a gente perdeu.
Tudo bem, tudo bem. Nós demos o nosso melhor. Nossa, aquele maluco ficou com 11 kills. Ele podia ter carregado esse time, mano, se um, a Gabi não tivesse desconectado. Porra, Gabi, não fode. Lembra do boy, caralho, é verdade. Lembra da época que eu fazia streams? Saudades, né? Ai, ai. Falando nisso, eu tô de férias. Eu posso fazer mais streams. Aproveitando que eu tô de férias. Só que eu já tô tendo crises, tipo, meu Deus, o que eu faço com minhas férias, com meu tempo livre? Eu tava bem nervoso hoje. O que que eu poderia fazer? Mas eu acabei tendo um dia produtivo. Foi bom. Temos mais eu cozinhando feijão enquanto assistia assim dispersando. Pois é. Quem sabe a gente tem um remake da Stream de Persona no futuro com Persona 5 Royal. Mentira, não vou streamar 3 milhões de episódios de novo. É, man, férias é importante. As minhas vão durar pouco também, tipo, eu tô contando assim, ah, alegria e tal, mas, né. Nossa, esse jogo tá horrível hoje de achar a partida, hein? Puta merda. Mas eu também vou ter, né, o fim das minhas férias em breve. Então tem que aproveitar esses 10 dias. Persona 5 The Royal existe. Vai existir, no caso. Sai inclusive agora, eu acho, no Japão. Tipo, lá pra. Não lembro se era agosto ou se era outubro. Mas é agora, tipo, final desse ano. Eu espero que o Shadow. Shadow não, né? A estática de fundo esteja de boa. Porque aqui tá bem alta. Mas eu tenho um filtro que eu acho que dá uma melhorada pra vocês. Que eu não desliguei. Se tiver muita estática, me avisem. Que deu um aumento o filtro. Vai chegar em 2020 nas Américas. Eu acho que era março de 2020. Não demora muito, mas tipo. É, vai chegar só em 2020. Ah, você tá me zoando! Mano. Eu lançar uma versão capada só com os textos em linha pra dublagem. É, então. Mas você acredita que gringos ligam? Tipo, o que eu vejo de review de jogo atualmente, assim, quando sai, tipo, jogo japonês, e os caras falam, ah, uma pena que não tem uma opção de English voice acting, né? Aí eu fico tipo, mano, what the fuck? Quem que joga jogo em inglês, velho? Eu vou fechar o jogo e abrir de novo. Não é possível. Ou é o jogo o problema ou é o meu Switch. Deixa eu ver se ele tá conectado no Wi-Fi certo. Sei lá, mano. Tá normal, eu acho. Não, pra você conectar o Switch por cabo, você tem que ter um adaptador lá especial, né? Tipo, um adaptador que adapta um Ethernet pra USB, se não me engano. E um adaptador específico pro Switch, até onde eu sei, você não pode comprar um adaptador qualquer. E mesmo que ele tivesse, eu só tenho um cabo pra usar. Então, tipo, ele tá conectado no Play 4. O Play 4 tá cabeado, mas o Switch não.
Platocalypse. Agora tem que passar por esse diálogo de novo. Vai, mano, racha uma partida pra nós, vai, por favor. Deixa eu botar uma musiquinha. O que que vocês acham? Bum, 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 bum. Deixa eu ver uma coisa. Não, o que que eu tô fazendo, mano? Pô, Guilherme. Joga Splatoon, hein? Compra aí Splatoon e joga. Vai ser show. Não. Não. Ah! Por que que tá tão cagada a porra do caralho dessa merda? Pôr uma musiquinha aqui. Cadê essa merda? Esta merda. Quero mais saber também. Cadê a live que eu dei lá? Puta, cadê? Opa, pera. Não. Ah, tá aqui. Tá aqui. Achei. Ah, tá alto. Ô, oh, porra. Ok. Acho que assim tá bom, de fundinho. Eu não tenho escolha de não espirrar no microfone. Ele tá aqui na minha frente. Se eu tirar o microfone, eu vou tirar o reset. Aí fica ruim. Mas a próxima vez eu muto. Então. Ele não. Ele pode não ter planos. É. Pode ser que ele não tenha mesmo. Eu ia falar que, tipo, algum plano ele tem, porque o resultado da Splatfest vai, em teoria, afetar o próximo jogo. Porque foi o que aconteceu na Final Splatfest do primeiro, né? Tipo, a história do jogo mudou. Baseado no resultado da Splatfest. A mina que perdeu a Splatfest foi a que ficou desaparecida lá. Foi a Mari e a Kelly. A Kelly, ela. A Mari. Agora eu não sei quem que é quem. Mano! O que que tá acontecendo? Caralho! Eu vou desligar o Switch e vou ligar de novo. Foda-se. Squid Sisters. Como que eu desligo o Switch? Não. É aqui que eu desligo? Power options, turn off. Ok. A
Kali foi a que perdeu e a Mari foi a que ganhou, se eu não me engano. Aí a Kali desapareceu na história. Aí foi essa relação. Agora, né, tipo, quem ganhar esse Splash Fest provavelmente vai ter um negócio, um plus, assim, na história do jogo e tal. Ok, Switch, você tá bem? Vamos lá, vamos tentar de novo, tá? Porra. Mano, se a Marina perder, eu vou ficar puto. Você tá no time dos vilões, Guilherme. Um dia a história vai fazer te perceber, vai te fazer perceber que você tava do lado errado da história o tempo todo. Mari é a única... A Mari... Não, o quê? A Marina é a única waifu... É a única waifu boa, sabe? A Pearl Total usaria drogas e estaria morrendo. Ai, Splatoon, chega de me decepcionar. Vamos, funciona, mano. Eu só quero jogar esse jogo, velho. Porque, tipo, ontem tava ruim, mas não tava tão ruim assim. Que não dava pra jogar, sabe? Olha o ômega ali. Vai, por favor. Não, não dá pau. Não fez isso comigo. Christian. Essa live vai morrer depois de hoje também, tem esse detalhe, né? Que eu esqueci que essa rádio da copyright. Aê, porra! The Variety Society é um ótimo nome pra time. Não vi qual que é o nome do meu time, mas eu gostei de The Variety Society. Ah é, peraí. Esqueci de desativar a música. Eita. Au. Ai! Você não vai me acertar aqui, velho. Mano, eu sou do seu time, seu retardado. Ai, ai. Mas que time inimigo tá meio sumido? Será que eles estão com a menos? Bom, todo time que tem um sniper, se o cara não estiver pegando muita kill, tipo, ele tá só afundando o time.
caralho, que burro. Morreu. Christianity, here I come! Mentira. Eu não quero saber mais de coisas cristãs. Eu não quero saber mais de religião. Ah não, velho, para! Eu ainda estou salgado com pessoas... com pessoas que fizeram coisas ruins. Não, não, eu vou morrer! Com pessoas que fizeram coisas ruins comigo sob o pretexto de religião. Ai, ai, meu Deus do céu. Não! Cara, essa arma é muito forte. Puta merda. Ah, pinico! Nossa, eu tinha esquecido que essa arma existia. Opa. Filha da puta! Esqueci que dá pra subir nessa parede. Mano! Botar louvor aí no bot, vai se fuder! Será que a gente ganhou? Nossa! Que bosta! Perdeu uma de graça, mano. No finalzinho eles viraram. Mas se eu derrubar minhas tintas, podem ver que essa tinta pode me servir, mas eu também achou que fosse boa. Ah, velho, teve uma Splatfest, acho que foi da galinha contra o ovo, que foi uma tinta branca branca mesmo, assim, sabe? Que era tipo 100% porra. Foi horrível. Eu quero trocar de arma. Opa, deixa eu botar música de novo. Ah, eu acho que eu comprei esse negócio recentemente. Como que eu vejo? Vou experimentar esse Soda Slosher. Matt WH, olá, seja bem-vindo, obrigado pelo follow. Ah, Guilherme, sabe minha bola esquerda, velho? Dá uma fungada nela. Ih, cara, eu vou jogar contra a área 51. Agora vai. Tem que derrotar a área 51, tá na hora. Essa arma é praticamente uma 12, né? Ela não é tão freestyle assim quanto a... quanto a arminha que eu tava usando antes, mas tipo... ela parece ok. Opa! Opa! Ai, meu Deus do céu! Mano, eu gosto como os caras juntaram na Naruto Run com a Área 51 pra um meme só, tá ligado? Tipo, o meme que uniu todas as tribos. Anime e rebeldia social. Aliás, falando em tribo, hoje eu tava jogando Shadowbringers lá, né? O Guilherme, você que é o menino do Final Fantasy. E eu cheguei na parte que você encontra a Estola, né? Que... ela tava lá naquele mundo também e tal. E... puta que pariu, mano. Sério. Eu acho que se eu tivesse que fazer um top 10, assim, melhores personagens dos games que eu casaria, a Estola provavelmente estaria, tipo, nos primeiros lugares, sabe? Ela é muito waifu, ela é muito da hora. Eu casaria muito com ela. E como que esse maluco não morreu antes? Ai não! Que bosta!
tal você não fazer isso de novo, Megazão? O que você acha? Matei! O Léo. Não! Caralho, eu tentei. Eu tentei, vocês viram? Eu tentei, mas não deu tempo. Até que essa arma é boa pra pintar, tipo, grandes distâncias, assim, sabe? E essa música, mano? Essa música é muito boa! Não deu tempo. Eu vi aquela reportagem, mano, muito incrível. Ai, sai daqui. Ai, agora vamos ver se a gente ganhou. Eu acho que a gente ganhou? Nice! Boa. Boa, time! Vocês vão pegar as últimas 10 lives Splatoon que eu fiz. Todas eu tô level 22 ainda. Porque você não sobe de nível nessa porra desse jogo, mano. Hoje eu vi que também teve só um cara que tava com uma bandana no Naruto e uma roupa da Katsuki. Sério que tem? Tipo, eles conseguiram rastrear o maluco? Que conceito, mano. Moray Towers! Umas últimas vezes que eu vou poder ver esse cenário de noite, que é meio triste, mas tudo bem. Assim, na verdade não é uma das últimas vezes, porque tipo, não sei se vocês viram, mas né, o próximo update Splatoon, o update 5.0, que vai sair logo depois do Splatfest, ele vai adicionar um modo que deixa você criar, tipo, lobbies privados, com recriar Splatfests nos lobbies privados. Então, tipo, daí você pode jogar nos mapas de noite e tal, você pode pôr essas musiquinhas, pá. É, eu não sei se você vai poder só recriar Splatfests que já rolaram, ou você vai poder fazer suas próprias Splatfests com seus amigos, tipo... Ah, eu acho que eu tenho pau maior que você. Daí, tipo, a gente vai e faz um Splatfest pra decidir, sabe? Não sei. É isso que amigos devem fazer no Splatoon. Mas, né, o que importa é que, tipo... Vai ter um modo de criação, parece bem promissor. Ah, não! Filho da puta, sai daqui. Ai, não! Sai daqui! Não! Ah! Como? Splatfest com Kaine e Gozo. Você conheceu a fanfic versus Hitler, caralho. Tá vendo? A gente precisa disso no mundo. Um Splatfest Generator. Caralho, a gente tá sendo estuprado, né? Mas é... É, vai tá rolando, né? Mano, onde esse cara quer chegar? Ai, filho da puta! Sai daqui com isso. Deixa eu limpar o estrago que esse maluco fez. Enquanto meu teammate cuida dele. Espero que meu teammate cuide dele.
Vai, dá pra gente recuperar isso aqui ainda. Boa, boa. Vai, time. Vai, time. Caralho, será? Não, a gente perdeu, né? Foi pouco. Puta que pariu! 0,1%, mano! Não, não! Se liga! Ai, não deu tempo! Zero, foi 45,5. 46,5 a 46,6. Aliás, deixa eu colocar minha webcam mais pra cá. I guess, que daí não fica na frente da pontuação. 0,1%, velho! Caralho, fui tão perto! Oh! Tô com raiva. É, decidi tudo 10 mil na sua conta com uma Splash Fest, seria um conceito. É, mas eu acho que tipo, realmente é uma ideia interessante eles fazerem isso, pra não deixar, né, o jogo morrer, eu acho. Tipo, eu acho um desperdício, né, você perder essa parte do Splatoon e tal. Tanto que, né, foi meio que aconteceu com o primeiro Splatoon, quando ele morreu. Se bem que, quando acabou o Splash Fest do primeiro Splatoon, ele não morreu até. Tão rápido, pelo menos. Ele demorou pra ele morrer. Porque eu lembro que eu peguei meu Wii U depois que tinha acabado o Splash Fest já. Pouco depois. E ainda tinha muita gente jogando Splatoon. Muito japonês, principalmente, né? Mas tinha. Tinha muita gente no Splatoon 1. Eu aposto que se eu ligar meu Wii U agora, no primeiro Splatoon, ainda tem gente jogando. Porque japoneses are just like that. E aí, tipo, você vai ver os posts dos caras lá no universo, era tipo só... Ah, queria ter dinheiro pro Switch ou qualquer coisa assim. Ah, não, o Switch não teve... Não, pera, onde foi o dinheiro pro Switch que eu vi? Não, acho que o Splatoon, o universo ainda tava vivo quando o Switch foi anunciado. Provavelmente teve os posts disso. Ai, meu Deus do céu! Aliás, vocês acham que Splatoon 3 sai no Switch ainda? Ou só... Só no próximo console, tipo... Ou melhor, porque eu não sei se vai ter um console tão cedo assim da Nintendo. Porque o Switch é um console de mesa e um console de coisa ao mesmo tempo, né? De portátil. Mas... Ai, caralho! A live de 12 horas moiou semana passada e quem sabe um dia. Mas vocês acham que o Splatoon 3 sai nos próximos 2 anos? Tipo... Em 2020 ou 2021, vocês acham que ele sai nessa época? Ou só... Só de, bem depois? Porque Splatoon 1 foi quando? 2014? 2015? Aí o 2 foi 2017 já. Tipo, o 1 durou muito pouco. O 2 durou bem mais que o 1. Mas tipo... E o 3? O 3 vai entrar em que vibe? Ai, ai. Ok, dá pra gente ganhar ainda. Já tô tirando os danger que tava lá no nosso nome.
Foca em pintar, foca em pintar. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu! Caralho. Só no próximo console? Nossa, não faço ideia de quem ganhou. Será que... Nossa, de novo! 1% agora! Puta merda, velho! Que raiva, que você vai ganhar, mano. Que bosta. Ele saiu no... Não, ele não saiu tão no final da vida do Wii U, assim. É que o Wii U teve uma vida curta. Mas, tipo, se você fosse ver pelo ano que ele saiu, não era pra ser o final da vida do Wii U ainda. Se o Wii U não tivesse morrido cedo, ele não... Ele teria saído numa época ok, sabe? Mas... Sei lá, eu ainda acho meio cedo na vida do Switch pra... pro 3 não sair aqui. Eu só não sei se vai sair nos próximos 2 anos. Isso, tipo, eu tenho minhas dúvidas, sabe? Mas eu acho que, tipo, se eu fosse chutar 2021, 2021 era um bom ano. Se eles quiserem tomar um tempo, assim, porque eu acho que... É que assim, né? Se eles forem fazer o 3 logo depois do 2, eles têm que arrumar as merdas do 2. Tipo... Né, coisa básica, esse matchmaking zoado, você não pode apertar B pra sair do matchmaking quando você tá nele. O Salmon Run ali, aquele modo co-op e tal, ele só é liberado em certos horários, certos dias, tipo... Isso é um bagulho que, né, eu não me importo, mas tem uma galera que não curte e tal, então... Modernizar um pouco mais o jogo e tal, acho que seria necessário pra eles fazerem pra um terceiro. Aí se eles quiserem fazer logo um terceiro, é melhor eles modernizarem ou eles vão ficar... Vão tomar xingo. Mas... Pode ser que eles não modernizem também e só lancem depois. Wii U 2012? O Wii U saiu em 2012? Ou ele foi anunciado em 2012? Eu acho que foi anunciado em 2012 e saiu em 2013. Splatoon saiu em 2015 e o Wii U morreu em 2017. Então, isso sim. O Splatoon teve uma vida curta nele, mas... Ah, começou, mano. Começou, velho. Ah, deixa eu pôr uma musiquinha pra nós. Não, e o saiu um ano antes do Play 3, do Play 4 e do Play... Caralho! Do Play 4 e do Xbox One. Não sabia. Não lembrava, quer dizer. Mas é porque eu lembro de ter visto a E3 2012 falando sobre o Wii U e tal. Foi a primeira tipo E3 que eu assisti, assim, eu acho. Se eu não me engano foi. A primeira E3 que tipo, eu acompanhei de verdade. Foi dessa nova geração. Denunciaram o Wii U, tinha aquela demo do Zelda, pá, que era uma bonitona. Mas porra, que coisa, né, mano? Quem diria? Pam, pam, pam. Não, você tá me zoando. Você tá me zoando. Ah, caiu. Eu acho que caiu, porque olha aquele maluco ali. Ou ele caiu ou eu caí. Eu caí. Cadê o resto do meu time? Pra eu ver. Será que eu tô pintando isso aqui tudo à toa?
Eu estava pintando tudo isso aqui à toa. Deixa eu ver uma coisa. Deixa eu coisa na minha internet aqui. Acho que é essa aqui, minha internet. Eu vou reconectar ela só por precaução. É verdade, isso acontece no Overwatch e tal. Ué? Caralho, o Switch não tá conectando minha internet. Tipo, eu acho que o problema tá no Switch e não no Splatoon 2, talvez? Mas é muito estranho, porque o Switch nunca teve problema pra conectar na internet de casa. Agora conectou. Não dá pra saber se é meu Wi-Fi que tá ruim ou se é o Splatoon. Foda-se, vamos. Cara, você linkou um negócio que não existe. O que que você tentou linkar aí? Eita.
Eu não sei se eu gostei muito dessa arma. Tipo, ela é boa, mas eu não. Aí isso cria um certo problema, sabe? Tipo, até gostei dela, mas eu não sei se eu, se eu sou o use case certo pra ela. Ai! Nossa, não acredito que eu caí nessa bait. Eu não acredito que eu caí nessa bait, mano. Eu mereci. Essa eu mereci. Eu e esse maluco merecemos essa. Nossa, não, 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 sai daqui, sai daqui, sai daqui! Bom que essa arma também, com dois tiros mal dados no maluco, ele já morre. Ai, meu Deus do céu! Droga. Eu devia usar mais vezes a função de você, tipo, voar pro maluquinho, né? Ai, meu Deus! Esqueci que é dois tiros, não um só. Ai, tomara que eu não morra. Nossa! De novo! Mano, esse Itbiz é meu nêmesis! Quer ver esse filho da puta virar o jogo, mano? Sozinho. Anima do futuro! Oi, Anima, tudo bem com você? Boa! Ah, eu tinha visto essa imagem, Clara. Caralho. Eu acho um conceito tanto. Entendi. Não, justo, justo. É, a gente precisa de um anima do futuro para vir aqui nos avisar sobre as coisas do mundo em geral. O que esse negócio você mandou, Guilherme, no Discord? Anima, não fala essas coisas não, velho. Isso me deixa triste. Essa música não é uma música. Pera, é uma música assim. Eu tô, na verdade, é uma live que eu tô vendo de músicas, mas essa daí chama Season Move Me. É o meme, mas tipo, qual que é o. Eu não entendi. Eu não entendi.
Quer dizer, nem sei se era pra entender, pode ser que seja um... Como assim, não entendi o quê, mano? Não faz sentido, não entendi. Me explica. Ou não é pra entender a graça só, tipo, que é aleatório. Porque, assim, quando eu vejo, ah, tipo, quando me manda o link do cheat post bot, eu, né, eu rio da aleatoriedade. Agora, quando é pessoas que postam, assim, eu nunca sei se é, tipo, se é meme pra entender ou se é meme só pra, pelo meme. The Lady Gang. Ah, essa daqui é o mapa do Splatfest, né? Eu também espero que nesse negócio que eles falaram que vai ter, deixar você fazer suas próprias Splatfests, seja o... tenha os mapas que eles fizeram para as Splatfests. Porque eu ficaria bem feliz se tivesse. Ah, é só um shitpost mesmo. Ok, nesse caso. Então, porque eu nunca, tipo, sei, sabe? Quando eu, a menos que seja uma conta, tipo, sei lá, de shitpost, eu nunca sei quando é só um shitpost, assim. Aí eu fico um pouco com medo de, tipo, ter um significado em... né? Porque se for ver, tipo... ah, sabe? Eu vou procurar, tipo, loss na porra do meme. Ah! Não vi essa bomba. Sai daqui! Bosta! Veio outro. Anima, eu nunca fiz live cagando, por quê? Quer dizer, eu talvez já tenha parado uma live pra cagar, mas eu não produzi conteúdo enquanto eu cagava. Inclusive tá aí uma ideia, né? Uma livezinha cagando um dia, só pra dizer que eu vivi esse... O que foi esses spotlights que... O que são esses spotlights aqui? Nice! Mas pera, ontem tinha outro stage que eu tava jogando. Tem dois stages na Splatfest? Eu wonder. Ai, meu Deus. Eu tinha uma screenshot sem querer. Eita porra. Que porra é essa, mano? Que porra é essa? Ai. Nice! Não vai passar ninguém, porra! Passou sim. Falei um meme que é bem grande, mas até hoje você não entende, não acha graça? I had to do it now. Hã? Mas isso não é tipo um meme necessariamente. Ué, não vai mostrar se eu ganho ou não? A communication error has occurred. Eu não sei se a gente ganhou, pra ser bem sincero. Eu não ganhei nada dessa partida. Legal. Show. Showzaço.
Ah, esse maluco. Ah, tipo, as versões BR desse meme eu acho que ficou legal. Tipo, mas, né, o contexto original gringo eu não sabia. As versões, né, tipo, pessoas falando coisas de muito de macho de sapatênis, assim, é bem engraçado, mas eu não, nunca tinha visto a versão gringa, pra falar bem a verdade. Ah, eu consegui cair, né, no meio. Não, tipo, é a foto, tipo, é a foto em contextos de maluco de sapatênis falando coisas, sabe? Tipo, esquerdomachos falando bosta. E é engraçado por isso. Ai, ai! Ai! Agora eu preciso sair daqui, meu Deus do céu! Meu Deus do céu, Berg! Sneaky Bastards. Espero que meu maluco não tenha morrido. Ahá! Sabia que tinha alguém aqui. Ah não, não, não. Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Filha da puta! Me matou. É então, por isso que eu achei engraçado. Tipo, no Brasil esse meme é bem diferente. Caralho. O Griffith é. Literalmente Hitler, mano. Falando nisso, tipo, né, eu nunca tinha realizado isso, mas o Griffith talvez seja a única único contexto em que a nossa frase literalmente Hitler se aplica tipo muito bem, sabe? Que ela não é o Godwin's Law lá, porque ele é literalmente Hitler. Ok, ganhamos, né? Ganhamos, pelo amor de Deus, ganhamos. Obrigado. Mas cara, meme que eu não entendo. Sei lá, pra ser bem sincero. Tipo. De cabeça, pelo menos, eu não lembro de nenhum, eu acho. Não vou falar que não tem, porque tem bastante meme que, tipo, eu fico. Hã? Eu não acho graça. Mas. Não tem nada, tipo, que eu lembre assim de cabeça que eu não entenda. Nossa, Ricardo Milo, sim, mano. Não, não. Não deixa de ser engraçado esse meme. Aquele vídeo, inclusive, que eu mandei um tempo atrás pra vocês lá no Discord, tipo. Foi o pico, assim, pra mim, sabe? Tipo, foi. Nossa. Foi incrível.
Aliás, a música de um daqueles vídeos eu ouço até hoje. Tipo, tá na minha home do YouTube toda hora que eu abro ela, sabe? Do episódio 2, no caso. Porque é uma música genuinamente boa. Eu não vi esse maluco. Mano, que porra de arma é essa, velho? Como que eu consigo uma arma dessa? Ô, louco! Não! Bosta. Morri pro salame. Cara, eu gosto de shitpost. Sim, sem meme algum. Tipo, o shitpost mais clássico. Tipo esse que o Guilherme mandou, sabe? Tipo, eu só preciso saber que é shitpost pra poder apreciar de verdade, mas shitpost que não faz sentido, tipo, é a melhor coisa, assim, sabe? Uns memes muito de picante, assim. Ai, meu Deus! Não me atire. Ah, caralho! Acertei você! Acho que a gente tá perdendo. Bosta. Não, não tenha morrido, por favor. A gente tá perdendo! Perdemos. Ah, The Chat The Virgin é muita coisa. Tipo, eu não vejo graça porque eu sei que tem gente que leva a sério. Então. Então eu acho meio. Tipo. Acabou a graça pra mim porque os caras não souberam brincar, sabe? Nossa, como é que tem um maluco level 77 nesse jogo, mano? Como que você consegue ficar no nível 77 nesse jogo? Updatearam os mapas. Deixa eu mudar meu equipment. Deixa eu trocar minha arma. Que arma é essa? Esse torpedo é bosta. Esse aqui são praticamente a mesma coisa, né? Só muda o especial. Acho que eu vou jogar um pouco com o roller. Deixa eu ver um roller da hora. Thank you.
Deixa eu pensar num roller legal. Esse aqui parece ok. Esse aqui tem a bola, né? Faz um tempo que eu não uso esse, eu vou usar esse roller aqui. Opa! E aí, Murilo, tudo bem? Seu personal FBI agent. O Vine 2 é. Você se inscreveu pra uma beta dele recentemente. Eu lembro que eu consegui me inscrever. Mas. Não saiu nada mais disso. Mas é, o TikTok anda ficando melhor, realmente. Caralho, e a Maísa, que aparentemente assistiu Death Note pela primeira vez recentemente, e aconteceu aquele negócio com o L, e ela tá em choque. Que conceito, né, man? É, realmente. Realmente, Death Note é o anime mais, né, clássico, assim, nesse sentido de fazer otakus. É a porta de entrada pra muita gente. Ah, mas cara, tipo, em qualquer esquina que você vai ter um cara te recomendando Boku no Pico, sabe? Tipo, os malucos não let it go, assim. Meio lento esse negócio, né? Eu acho que o outro que eu tenho era mais rapidinho. Ah, eu não vi esse cara me virando pra trás. Não morra, maluco, por favor. Chupem minha benga. Bum, chacalaca. Nossa senhora, eu matei o maluco na sorte mesmo. E eu não vi esse cara. Não morre, Jelly King, por favor. Deixa eu dar uma. Yes! Eu tenho que ser mais tático agora que eu tô jogando com essa. Com esse rolo. Opa! Tchau, amigão! Como que você. Escapou. Tururu.
imaginei que fosse ter esse maluco. Esse maluco tá camperando nessa partezinha, tipo, o jogo inteiro, mano. Que filho de uma puta, né? Ai, não dá pra passar aqui. Verdade. Nossa. Vacilo. Acho que a gente ganhou. Nossa, não. Tem TikTok que é, tipo, muito cringe, sabe? Daí é... É foda. Eu fui o pior do time. Megazão literalmente afundando o time. Mas olha, tamo quase lá. Ai, ai. Oba, tem mensagem da Morena no Zap, também conhecido como Biel Boyster. Mano, eu também pergunto que coletânea de fatores que, né, fluiu pra que o Vine se tornasse o Vine, às vezes. Tipo, realmente não fazia sentido, sabe? O negócio ser tão popular assim. Analógico. Eu ouvi dizer que tinha uns advogados, tipo, olhando assim no... Essa história do Joy-Con esquerdo tá com problema no analógico. E, tipo, a viabilidade de processar a Nintendo por causa disso. E, tipo, garantir uma indenização pra todo mundo, sabe? Porque... Os caras, tipo, 2 anos do Switch aí, os caras nunca arrumaram essa merda. E nunca falaram nada sobre também e tal. O que eu achei interessantíssimo, porque quem sabe daqui uns anos a gente possa ser que nem uma galera que comprou um Play 3 na época dos primeiros 2 anos do Play 3, que pôde, tipo, pegar $60 de graça da Sony, basicamente, por causa de um processo lá, do negócio que eles prometeram que o Play 3 ia rodar Linux, mas daí ele acabou não sendo um bagulho que existiu. Sai! Mas eu sinceramente queria que meu Joy-Con simplesmente não fosse uma bosta. Que tal? Nintendo. Eu não queria ter que comprar uma porra de um Pro Controller por causa que meu Joy-Con é um lixo. Se bem que o Pro Controller resolveria, tipo, todos os meus problemas, porque o... Não tem nenhum jogo que eu jogue no Switch que seja, tipo, ah, eu preciso de um Pro Controller pra jogar, de um Joy-Con pra jogar, sabe? Tipo, eu... O máximo que eu usava de funcionalidade de Joy-Con é os Amiibos pra o Hyrule Warriors. Mas... isso eu poderia só pegar, tipo... E usar. Ah, caralho! Eu achei que você é do meu time. É tinta comestível. Porque... Eles são Kid Squids, tá ligado? Eles podem. Tchau! Eu acho que tem alguém atrás de mim.
fodeu. Ok, tá na hora de a gente virar esse jogo, porra. E meu Joy-Con podia parar de ficar dando drift pro lado. Merda. Ah, é, pro controle ali é Amiibo, verdade. Eu esqueci esse detalhe. É, então, tipo, a única coisa que você não pode fazer com isso aqui, sem isso aqui, é labo. E, sei lá, só. Ah, mais uma partida a gente pega Order Queen, eu acho. Não sei se é Queen ou Champion. Não sei se vai ter um rank depois também. Sour House, eu gosto desse mapa, achei stylish. The High Top Variety Mob. Nossa, 3 win streak. Toma no cu. A gente vai perder pra esse time, quer ver? Eu gosto da Sour House porque, tipo, ela é boa quando você tá de roller, assim que nem eu. Porque, tipo, tem bastante coisa pra você pintar, assim, o chão, sabe? Bastante espaço. Eu fiz bosta, né? Porque eu achei que eu tinha parado de andar por causa que eu tava batendo de frente com o maluco, mas eu parei de andar por causa do meu joystick. Eu acho que vou ter que passar um limpa contato nele daqui a pouco, hein? Não! Eu caí na minha própria trap. Ai, cara, não, de novo! Que raiva, mano. Esse pulo é muito chato, porque você não tem tempo de reagir a essa merda. E, tipo, se você tá minimamente na área dele, ele é muito OP, assim, sabe? Tipo, ele te mata muito rápido. Tchau, amigo. Tava moscando, hein? Ok. Só preciso ficar esperto em apertar o botão. O maluco saiu. Esse teve reflexos. Nossa, mano. O maluco fez a festa aqui.
Ah, ganhamos, né? Acabamos com o win streak dos malucos. Yes! Só que agora eu tô num 3 win streak, então o jogo vai me jogar com os malucos foda. Ah, não, champ! Nossa, precisa chegar 999 ainda pra pegar King ou Queen. Que bosta. Amigos, tá acabando! As Splatfests de Splatoon. Tô tão triste. Eu cheguei em 999 hoje só por. Em homenagem ao jogo. Não sei se eu vou fazer isso em live, though. Porque, tipo, depende, né? Quando você ganha, tipo, quase 100 pontos, assim. Você avança mó rápido. Só que quando você perde, você ganha 20. Então, tipo, esses log. Mas. Eu vou jogar até pegar Queen. Hoje. Eu quero ser a rainha da ordem! Só assim eu vou garantir meu lugar ao lado do trono da Nossa Senhora Marina. E ela me dará o prazer de pisar no crânio da Pearl. Ah, Guilherme, não é nada pessoal assim, mas filha da puta! Tinha um pernilongo aqui. Bosta, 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 bosta! Deu bem ruim. Falei que a gente ia perder por minha causa. Porque eu estou numa 3 win streak e o jogo não me quer vencendo demais. Será que é por isso que o Splatoon às vezes parece desbalanceado as fuck, assim? Tipo, ele detecta que tem um maluco no seu time que tá vencendo demais. Aí, tipo, ele obrigatoriamente faz perder, ou pelo menos te joga num time que, tipo, provavelmente vai perder. Aí você acaba sendo vítima desse sistema às vezes, porque, né? Dá pra camperar aqui, esperar alguém. Eu quero não. Eu não queria desperdiçar o meu negócio. Mas tá todo mundo vivo também. Chacabum! Motherfuckers! Mas esse ult é realmente uma ótima tática, tipo, contra situações de high risk assim, sabe? Tipo, você vai no susto mesmo, só dá um pulinho lá. Pluf. É que bonitinha, ela tem a coroa da Pearl, que legal. Demorei demais pra atacar. Time, eu não quero perder, time! Vamos, time! Que se foda esse jogo. Que se foda esse jogo. Só porque eu tava indo bem. Só porque eu tava indo bem, filho.
filha da puta. Mano, tem que ajudar o Chaos não, velho. Pô, eu queria o papo level 23 hoje, hein? Seria show de bola. Se você quer tanto ajudar o Chaos, por que que você não vem aqui jogar, seu pau no cu? Não, porque não joguei lá, que tinha o Chaos. Nossa, o nome do cara do meu time é Crampire e eu li Creampire. Ai, eu tô morto por dentro, mano. Tô 100% morto por dentro. Opa. Ai, eu precisava. Ah! Me lembra de coisa meu de Recon quando eu. Quando acabar essa partida, por favor. Eu tô, tipo, faz quatro partidas que eu termino e falo, nossa, eu precisava levantar e fazer alguma coisa, só que eu não lembro o que que é. É lubrificar uma Joy-Con. Porque ele tá dando umas freadas, assim, tipo, meu personagem para de andar do nada. Nossa, o outro time não tá fazendo nada. Tipo, eles estão tão letárgicos. Chacabum! Motherfuckers. Matei. Chacabum, otário. Mano, gostei desse ult. Ele é bem legal. De usar mais vezes. Nosso time também tá sofrendo a mesma estratégia. Bosta. Aproveitei e vou lá. Não, Guilherme, não vou enfiar o Joy-Con no cu. Eu vou lubrificar o joystick do Joy-Con, que tá zoado. Mano, meu time tá aonde exatamente que eles não estão fazendo nada? Não! Eu não vi isso. Quando eu vi já era tarde demais. Time! O que vocês estão fazendo, time? Meu Deus do céu, Berg! Recupera essa merda aí, por favor, mano. Já era, né? Perdemos. Nossa, não! Talvez? Não sei. Pff, não.
bosta. Opa. Acho que lubrifiquei. Opa, esqueci de montar a música. É foda porque tipo o negocinho de você enfiar debaixo do joystick é meio finicky aqui pra manter, sabe? É meio chatinho de usar. Ah! Não deu tempo. A gente tá com a menos? Não. Ah, moleque! Ah, bosta! Esse negócio aí é meio difícil de usar pra atacar pessoas, porque tipo, ele é muito lento. Ah, lá vem aquele martelo maldito. Não, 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 não! Não, não, não! Sai! Sai! Sai daqui, man! Ah, mentira! Ok, pelo menos ele morreu. Vai, time, dá pra gente ganhar. Dá pra gente virar esse game. Aquela parte se dá pra virar o game. Ah, eu vou morrer. Ah! Ah! Por que esse negócio é tão lento pra mexer? Que raiva! Ah, já era. Não dá nem tempo de um ult, nem nada. A gente tava fodido mesmo. Acho que lubrifiquei. Tem que ter certeza, né, man? Não pode simplesmente achar nesse caso. Deixa eu dar uma boa rubbing aqui no Joy-Con. Acho que ele tá lubrificadozinho. Vamos que eu quero upar! Bum, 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 bum. Você viu que o Kojima tava postando foto hoje com a dubladora da Ellie do The Last of Us? Será que ela também vai aparecer no Death Stranding? Seria legal, porque eu gosto muito dela. Maluco, você não tá vendo que eu já tô pintando essa área? Para de pintar a mesma coisa que eu, caralho!
Como é que doente da porra? Agora a gente campa aqui. Campa. E morre. Opa! Oi! Vem aqui, vamos conversar. Tchau. Quer jogar games comigo? Eu jogo games com você. Vem, vem. Ah, bosta! Eu não vi que tinha outro maluco desse. Ok, eu acho que é pra cá que eles estão. É, eles fizeram uma sujeirinha na nossa área aqui. O maluco moscando ali. Ele me matou no ar? Puta vida, bicho. Nem sabia que isso era possível quando você tava usando esse especial. Sai daqui, man. Sai daqui, man. Tchau. Oh, tchau. Bosta. Essa tá close call. Não sei se vai dar tempo de eu fazer alguma coisa. Ah, queria pegar mais uma kill, mas tudo bem. É a dublador da Ellie do The Last of Us e de mais algumas personagens famosas e tal. Ele tava com o bebê no colo, as usual. Porque o Kojima é... He's a good boy. Gosto muito do Kojima. Lembra que o Kojima veio pro Brasil e eu não pude ir beijar ele lá na BGS porque eu não tinha dinheiro na época. Bem que ele podia voltar, tipo, esse ano, assim, né? Seria incrível. Não, se bem que esse ano não, porque a BGS já tá chegando, né? Eu acho que não... Não tem nada que... possa fazer. De novo esse mapa. The Squid Syndicate. Now we wait.
Será que alguém vai vir pra cá? Vai, sempre tem alguém pra vir pra cá. Tchau. Splattered Family. Cara, eu esplatei uma família inteira. Esse maluco veio da nossa base, né, pra fazer isso. It's all good here. Ai. Ok, tamo. Tô tudo sob controle. Tchau. Tipo, a parte mais divertida de você jogar com Splash Roller é quando os malucos desavisados, assim, tipo, vêm dando as costas pra você e eles não enxergam você chegando. Tipo, assim, me divirto muito matando esses brother. Ai, ai, ai! Ai, ai, ele me viu. Bosta, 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 bosta. Vamos jogar fora essa vitória. Time! Time! Bosta! Nem precisa me proteger, né? Você é um filho da puta. Você viu que eu tava pulando em você e você não me protegeu. Merda. Ai, merda. Ganhamos? Acho que ganhamos, né? Uhum. Que eu faria uma sala fechada por 30 minutos com o Kojima? O que ele me autorizasse. Mas assim, se ele me autorizasse a fazer o que eu quisesse, eu provavelmente dava um beijo nele. Um beijo bem romântico, assim, bem... Ah. Gosto muito do Kojima, cara. Kojima é... um puta brother. O Cogênio. Meu único crime é amar demais o Kojima, no caso, né? Porque... Ah. Communication error. Estamos quase upando. Eu não sei o que. Eu, tipo, acho que eu posso terminar esse Splatoon hoje no que acontecer primeiro. Se eu upar ou se eu bater 999 negocinhos lá. Eu acho que eu vou upar primeiro. Não quero, tipo, jogar muito hoje em live. Só 2 horinhas já tá de bom tamanho, eu acho. Já estamos chegando em 2 horinhas também. É, porque... Ai, eu tô... Tenho mais coisas pra fazer hoje. Tenho... Tenho alguns jogos pra jogar, pro Kusugeita. Amanhã eu quero ver se eu faço o máximo que eu puder pro Kusugeita. E essa semana, tipo, eu vou ter que reservar uns momentos dos meus dias pra estudar Blender. Nossa, tem que pensar em coisa de trabalho. Nas férias é foda, mas...
Fui trouxa, eu aceitei esse bagulho. E ainda passaram a perna em mim também. Pra aceitar dessas aulas, mas. No Biggie. A gente se vira com o que tem. Ah, começou essa putaria, né? Começou essa putaria. Eu, na verdade, passei a semana inteira lendo o resto de Pum Pum, se eu pudesse. Mas eu ainda tenho que esperar até sexta-feira pra ir pra São Paulo. Estou bem triste com tudo isso. Tem uma arma pra eu comprar? Porque faz tempo que eu não compro uma arminha. Ah, o Vingadores passou o Avatar? Oh. Olha, em qualquer outra situação, eu diria que isso era só tipo uns fãs birrentos da Marvel não sabendo aceitar o fato de que, né, o filme deles não era lá grandes coisas e tal, tipo. Mas eu acho que é uma coisa boa ele ter passado, porque, mano, Avatar ser o filme com maior bilheteria da história é tipo um puta de serviço para qualquer outro filme assim, sabe? Porque você olha para ele, você fala, mano, se ele é o que tem maior bilheteria da história, ele provavelmente presta. Mas Avatar não presta. Avatar é um filme bem medíocre. Não, vou deixar pra comprar essa arma aqui quando eu pegar level 23. Então, eu aceito esse filme ter batido o recorde de bilheteria só porque Avatar, tipo, não devia estar com esse recorde tanto tempo assim, sabe? Mas a primeira oportunidade que tiver de algum outro filme passar esse daí, eu aceito, porque. Aliás, será que já saiu pra download? Avengers. Deixa eu ver por tempo, vamos ver quais são os mais recentes. Endgame. Ah, tem só cena pós-créditos e tal. Crappy Cam. Só tem câmera, mano. Eu não vi os Vingadores, Guilherme. Você tem noção do que é isso, man? Tipo, só saiu a versão de câmera dessa bosta, desse filme até agora? O que você quer que eu faça? Não quero uma versão capada dele. Deixa eu ver se tá passando no cinema ainda aqui. Porque se estiver passando essa semana, eu juro que eu vou ver. Mas eu acho que agora já parou de passar. Tipo, não é possível que ainda esteja passando.
Porque não deu certo. Eu tentei ver no cinema várias vezes, mas só não deu certo. Não tá mais passando no meu cinema aqui local. Infelizmente não vai rolar. Eu tenho que esperar agora sair pra download mesmo. Mano, é deprimente, velho, mas. Eu não vi. E, tipo, tem umas câmeras aqui que são, assim, qualidade mediana, sabe? Só que, tipo, eu não quero ver um filme desse com uma qualidade mediana, mano. Se eu já esperei até aqui, eu espero mais um pouquinho e vejo a versão pica dele, sabe? Mas eu ainda não sei qual que é a, né, a coisa do hype todo aí, porque eu não vi ainda. E, tipo assim, eu tô relativamente spoiler free até agora do filme. Eu não tô spoiler free, mas eu já tomei uns spoilers, mas, tipo assim, fora de contexto ou, tipo, eu acho que eu sei o que acontece, porque, né, é meio óbvio certas coisas que eu apostaria que aconteceriam antes do filme sair. Mas até hoje ninguém nunca me confirmou, assim, tipo, com todas as palavras o que acontece. Então, ao mesmo tempo, tipo, Eu acho que eu não fui spoilado. Caralho, nós dois lutamos ao mesmo tempo, man! Que romântico! Mas é, eu não vi os Vingadores Eu Te Mato. Otário! Ele entrou na minha range. Ensina as maneiras da hora de evitar spoiler? Tipo o quê? Conta pro pai, porque. Princess Cannon. Oh! Foi a gente que usou esse Princess Cannon? Bosta. É, a gente perdeu. É, a gente perdeu. Ah, ok, entendi. É, não, dilatar seus olhos pra você não poder ler os spoilers. Ah, ganhou. É uma boa. Só que se eu fizesse isso na época dos Avengers, eu tava desde abril com o olho loucaço, assim. Parecendo um viciado. Será que eu vou pegar level 23 agora? Ei! Ah, óbvio. Eu aceito. Parece um bom vídeo. Eu preciso desse tipo de... de recomendação. Pera, a loja de armas é aqui? Não, qual que é a loja de armas? É a próxima? É a próxima. Arminhas novas! Tchuk tchuk tchau! Tchuk tchuk pão!
Essa aqui faz o quê? Vamos ver essa. Quero testar essa aqui. Ah, ela é tipo uma. É tipo uma metralhadora zona, tal. Pô, parece boa. E ela tem essa. Essa buia bomb como. Como coisa. Isso é meio difícil acertar os malucos, né? Caralho, que da hora. Ok. Eu quero testar essa arma também. Eita porra, essa arma é muito rápida. Só que o range dela também é tipo mínimo. Deixa eu ver a outra que eu ia pegar. Esse aqui que é o mais novo, Tenta-Brella. Nossa, esse aqui faz um estrago, hein? Porra! Ah, mas eu acho que eu vou pegar aquela SMG, viu? Eu nem uso tanto assim os Umbrellas. Esse aqui é ok. Deixa eu ver o ult dele, o que que faz. Ah. Ah, você pode atirar nele e estoura. Show. Nossa, tinha que ter um jeito de sortear melhor essas coisas, né? Ou é tipo. Não, pera. Sub main, special main. Sub. Deixa eu colocar música. Por que não tá música? Essa aqui. Ah, elas são a mesma coisa, só que tipo, muda o especial, basicamente. E os pontos que leva pro seu especial. Eu vou comprar essa daqui. Vou comprar isso aqui. Equip. Essa aqui eu compro outra hora. Vamos pegar pelo menos mais uma partida só pra testar o. Essa arma. Aí é isso. Do Tim Rogers, o vídeo. Olha só. Eu gosto do Tim Rogers. Eu verei depois seu vídeo anti-spoilers. Porque eu preciso.
Ok. Tipo, eu gosto. No Splatoon 2, eles introduziram tanta arma legal. De. Né, tipo, desde os umbrellas, aos bidês. E, tipo, tem bastante arma da hora, assim, sabe? Diferente e tal, que não tinha no primeiro. Aí, tipo, eu meio que acabei ficando exclusivamente com elas em oposição ao. Essas assault rifles, assim, básicos, sabe? Tanto que, tipo, é meio estranho jogar com. Porque ele parece tão sem graça. Ele é tão, tipo, vanilla. Os rolos, tipo, nossa, é tudo tão legal, tão, tipo. Né, a situação deles é. É, tipo, tão. Ah, eu joguei isso fora, né? Eu sou uma besta. Meu Deus do céu, eu sou muito burro. Matei. Mas é longe essa porra. E eu joguei por cima, caralho, eu sou muito burro, mano. Eu não consigo fazer nada certo. Toma no cu. Esse ult não foi feito pra mim não, mano. Meu Deus do céu! Nice. Acho que ganhamos, né? Ganhamos. Yay! Não peguei pra nenhum. É, nada mal essa arma. Bem ok. Ah! Communication error has occurred. Mas tudo bem! Porque eu só preciso ver uma coisa. Eu acho que eu ia ganhar um negócio da minha camiseta. Ah, não mostra o XP dela. It's okay, it's alright. Bom, pessoas. Eu acho que that's it. Por hoje chega. É isso, né? Splashfest. A última Splashfest. Nós não teremos mais lives de Splashfest, mas nós teremos lives de Splatoon, porque Splatoon continua sendo legal pra caralho. E não é porque as Splashfests acabaram que o jogo vai deixar de ser legal. Mad Max, Wumi Road, que é B Be Just or Be Inked. Caralho. Fresh. Esse aqui também. Fresh pra caralho. O Team Chaos não pode ganhar. Splatfest, I'll miss you. Com certeza.
Mas nós vamos descobrir quem ganhou só amanhã, quando tivermos os resultados. Que o melhor time vença. Eu espero que esse time vencedor seja o meu. Mas, independente de qualquer coisa, we had a good run, boys. Que ganhe o time que mais merecer. E é isso. Obrigado, gente. Espero que você não tenha essa alegria de esfregar na minha cara que Kios ganhou. Mas tudo bem. Independente do time que ganhar, quem ganha somos nós. Que pudemos jogar esse jogo até hoje. Obrigado, gente. Nos vemos na próxima. Um beijo e até a próxima. Tchau!